paz interior. Paz interior. Vou coçar macaco. Coçar macaco? Como assim? Ele não tem macaco. Tá fazendo o que mesmo? Confessa lá. Com esse sol aqui, você tá fazendo isso aí. Por quê? É o que mesmo? Será que tu não estás a ver? E o que é isso? Como é que você chama isso aí? Paz interior. Essa será a paz interior. Mas o quê? Ensina-me lá. Como é que é isso, pá? Você quer aprender? Em Moçambique não existe. Só posso te ensinar isso aqui. Vai lá capinar. Sim.